Voltamos com o Jornal Abre Aspas e agora eu dou o um bom dia para o doutor Sebastião Domingues, editor da coluna Na Visão, lá do nosso portal SP Rio+. Doutor Sebastião, que é comentarista político e vai participar deste bloco, comentando aí as notícias nacionais e regionais. Bom dia, doutor. Bom dia, Matheus. Bom dia, Zé Guilherme. Bom dia a todos que nos veem e ouvem. E a região do Vale do Paraíba registrou uma morte a cada 33 acidentes de trânsito, de acordo com dados do Infociga. A, a estatística leva em consideração o período de 2019 a março de 2022, acumulando um total de 35,6 mil acidentes, sendo 34,6 mil deles não fatais e outros 1.034 com mortes. Zé em outra medida da região registrar também 1,2 acidentes de trânsito não fatal por hora e quase uma morte em estradas e nas cidades por dia nesse período. Doutor Sebastião, o senhor que acompanha é, esse assunto, é, o que, que aconteceu com os acidentes nesse, nesse período de, é, que a gente está retomando as atividades econômicas? Hein? Bom, primeiro que em 2020, efetivamente, com a diminuição da circulação das pessoas, os acidentes e as mortes também diminuíram. Isso foi o primeiro impacto. O segundo impacto foi o delivery, né? Que com o delivery você houve um, um aumento muito grande da circulação de motocicletas. Então, em 2021, por exemplo, você aumentou muito o número de mortes e acidentes fatais com motocicletas. Na verdade, motociclistas e pedestres respondem por mais de 50% das mortes em acidente de trânsito. Até porque, Zé ninguém lembra disso. Mas desde 2014 os carros brasileiros são obrigados a ter airbag é, nos, dois, nos dois assentos dianteiros e o freio ABS também. Então isso também acaba repercutindo numa diminuição do número de mortes em acidentes de carro, né? é, Aquele aquele próprio acidente do, do daquele ex BBB aí o Rodrigo aqui de São José, onde ele se feriu gravemente. Ele se feriu porque não usava cinto no banco traseiro. Mas o motorista não aconteceu nada com ele, porque ele estava de cinto e o airbag do carro ajudou a fazer com que ele saísse do carro praticamente andando, apesar do, da violência da batida. A matéria do vale, na verdade, é, tem, no meu entender, tem dois, duas falhas. Né? A primeira delas é que ela sempre fala da região do vale. Mas ela não especifica as cidades com mais detalhe. Né? Então, por exemplo, e frequentemente ela cita números absolutos de mortes que não têm valor nenhum do ponto de vista estatístico, porque, obviamente, São José tem uma frota muito maior, deve ter mais acidentes e deve ter mais mortes. Então, ter mais mortes em São José do que em Jacareí não significa absolutamente nada, tem que ver a proporcionalidade. O correto é você fazer sempre essas avaliações. É pelo número de, de automóveis da frota circulante ou pelo número de habitantes. Né? É, o fato concreto é que São José, por ter a maior frota e por ter também uma grande extensão da via Dutra, acaba tendo um grande número de acidentes. É, o problema todo, Zé Guilherme, é o seguinte: uma vez eu vi uma propaganda, não sei se vocês chegaram a ver, de uma campanha de conscientização de trânsito. Da Austrália, onde o filme começa assim, né? É, a pessoa está tá perguntando, né? Escuta, você acha que 100 mortes por ano no trânsito é, é um número bom, né? tá um número aceitável? O sujeito vira e fala assim: Ah, acho que, acho que não, né? Precisa diminuir. E 50 mortes no trânsito por ano? Você acha que é um número aceitável? Ele fala assim: ah, não, 50 mortes por ano. Em acidente de trânsito é um número aceitável. Aí vem então 50 familiares dele em direção a ele. Tá certo? Quer dizer, o número aceitável de mortes no trânsito é zero. Porque não é para acontecer, não é para existir. Não tem motivo para ter morte no trânsito. O trânsito não foi feito para matar. O trânsito não é uma guerra, apesar de matar mais do que muita guerra. Brasil são 40, 50, 60 mil mortes por ano. Tem uma analogia que ele diz o seguinte: todo dia levanta um Boeing com 150 passageiros, esse Boeing cai e mata 150 pessoas. Isso causaria uma indignação na sociedade se acontecesse dessa forma. E acontece, só que, a, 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 só que no Brasil todo, através das mortes no trânsito. Então, é, o importante é. É conscientizar as pessoas e erradicar né, a bebida e o álcool, que é um grande causador de acidentes fatais no Brasil. Matheus. E do trânsito, a gente vai para a saúde. Diante do aumento no número de casos da varíola nos, dos macacos pelo mundo. A Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, se pronunciou reforçando a necessidade de adoção de medidas como o uso de máscaras e o distanciamento físico em aeroportos e aeronaves para retardar a entrada do vírus no Brasil. A agência também ressaltou que essas recomendações protegem não só contra a varíola e a COVID-19, mas também contra muitas outras doenças é, infecto-contagiosas. Pouco conhecida a varíola dos macacos possui maior incidência na África. Até o momento, segundo a OMS, a Organização Mundial da Saúde, há 131 casos da doença confirmados fora do continente africano e outros 106 casos suspeitos, desde que o primeiro foi relatado no dia 7 de maio. Zé Guilherme, é mais uma recomendação aí de saúde da OMS. Então, doutor Sebastião, a gente pensou que estava prestes a aposentar. A máscara, mas parece que máscara vai ser um. A gente vai ter que estar sempre com ela por perto, né? Isso aí é uma questão dúbia, né? Porque da mesma forma que a máscara protege você das doenças infecto-contagiosas por via respiratória, de uma certa forma também ela te expõe a vários outros antígenos, vírus, etc., não letais que ajudam a aumentar. A sua imunidade, né? Produzindo mais anticorpos. Mas o fato é que o benefício da máscara é muito grande. Quer dizer, é, eu esperava, viu, Zé Guilherme, que com a pandemia as pessoas tivessem mais essa consciência. Vou dar um exemplo concreto. Eu sou oftalmologista e era comum, às vezes, o paciente ir ao consultório fazer uma consulta e ele estar gripado. Eu não estou nem falando de Covid, estava gripado. E ele ia à consulta normalmente. Nem, nem ele usava máscara, nem eu usava máscara. Quer dizer, com certeza ali naquela sala de espera, o mesmo eu, acabava transmitindo para outras pessoas. Eu, eu esperava que essa consciência se formasse nas pessoas. Por exemplo, eu vou para uma consulta de rotina, estou gripado, eu cancelo a consulta. Eu estou precisando renovar minha carta, estou gripado, não vou ao poupatempo. Quer dizer, as pessoas se resguardassem um pouco quando estivessem com uma doença infecciosa, mas parece que isso não vai rolar, viu, Zé Guilherme? Quer dizer, se as pessoas pelo menos usassem máscara em situações de transporte coletivo, aglomerações, é, onde haja muita reunião, muita gente, seria um grande ganho para nós todos, mas parece que isso não vai acontecer, tanto é que a OMS está pedindo para as pessoas voltarem a usar máscara, principalmente agora no inverno, que as pessoas ficam mais fechadas, fecham as janelas, a circulação do ar é menor, Aumenta a chance de propagação. Hoje mesmo eu fui ao laboratório fazer um exame é, e observei lá, por exemplo, que agora todos mantiveram aquelas, aqueles guichês fechados para os atendentes né? que é uma outra coisa positiva. Quer dizer, hospital, clínica médica, próprio banco você não vai mais no banco, mas no banco, todo lugar que tem muito contato com o público, eu espero que essas, esses anteparos que protegem o atendente. Persistam né? como um, um ganho dessa Covid. Mas, José Guilherme, não dá para ficar muito contente, não, porque a, a humanidade convive com os vírus e bactérias sempre, né? E nós sempre vamos ter algum vírus e alguma bactéria querendo nos atrapalhar ou mesmo nos destruir. E o presidente Jair Bolsonaro elogiou a atuação do BOPE e da Polícia Militar em uma operação na madrugada de ontem, que matou ao menos 22 pessoas e deixou sete pessoas feridas na Vila Cruzeiro, na zona norte do Rio de Janeiro. A ação era planejada há aproximadamente nove meses e visava monitorar chefes do narcotráfico. O MP instaurou um procedimento investigatório criminal para apurar as circunstâncias das mortes ocorridas durante a operação. Em sua conta no Twitter, o presidente deu parabéns às equipes policiais pelas, pelas mortes dos, abre aspas, pelo menos 20 marginais ligados ao narcotráfico em confronto. Fecha aspas. O presidente disse ainda que os mortos no conflito foram responsáveis pelo assassinato de três agentes de segurança pública em 2022, mas que especialistas. Abre aspas, omitem essas informações com o intuito de demonizar aqueles que arriscam suas vidas. Fecha aspas. Zé Guilherme. É, agora estão usando até isso é, na disputa eleitoral, não é, doutor Sebastião? Pregar esse tipo de coisa dentro de um discurso nitidamente para agradar parte de seus eleitores. É, essa situação do Rio é uma situação muito difícil. Eu estava lendo hoje que no, no governo do Cláudio Castro já foram mais de 180 mortes em confrontos e 39 dessas incursões aí na, no, no, nas favelas. Né? Quer dizer, é, é uma situação muito complicada, né? porque realmente é, o fato é que onde o Estado não está presente, a organização criminosa se faz presente. Quer dizer, todo mundo está careca de saber. Da, da questão do apoio, entre aspas, que essas instituições criminosas dão aos moradores. Né? Ou através de benesses, ou através da opressão e do medo. Né? E a polícia, quando chega lá, tem muita dificuldade, porque não é o território dela. E todo mundo, a rigor, quer proteger o bandido, porque ela convive com o bandido, não convive com a polícia. Né? Então é uma situação muito complicada. O, o problema é, é sempre essa exacerbação de querer é, comemorar as mortes, né? Porque no fundo é isso que acontece, né? Quer dizer, você, o Bolsonaro quer comemorar as mortes. Eu acho que ele tem razão quando diz que a gente tem que valorizar a polícia, porque realmente o, o pessoal tá lá pondo a cara para bater, é, se expondo é, a, a um estresse enorme, é né? uma condição de vida muito perigosa. Não só ele, como a família toda. A gente sabe de relatos que são frequentes. Que o PM não pode chegar de fardo em casa, ele tem que se vestir no caminho ou no quartel, porque se o pessoal sabe que ele é PM pode ser morto. É uma situação, é uma guerra civil não declarada. E eu não vejo a curto prazo, talvez nem a médio prazo, principalmente no Rio de Janeiro, uma solução para o problema. Para mim, a solução passaria. Acho até que é uma sugestão do Marcelo Freixo. E passaria em você fazer uma nova polícia. Uma nova polícia, independente da polícia militar, independente da polícia civil, com uma nova filosofia, porque é muito difícil você conseguir mudar o modus operandi dessas polícias já enraizadas e que tem que diariamente conviver com bandidos de altíssima periculosidade. Quer dizer, essa moradora que morreu, por exemplo, dentro de casa, ela foi vítima de uma bala de fuzil. Dizer, fuzil é a arma que se usa em guerra, né? Fuzil atinge um, dois quilômetros de distância, né? Quer dizer, é uma guerra civil não declarada. Eu não sei como é que isso vai melhorar não, viu, Zé E agora a gente fala sobre política. Após reunião ontem, a executiva nacional do MDB reiterou a indicação da senadora Simone Tebet como pré-candidata à presidência da República. A Executiva Nacional do Cidadania também se reuniu separadamente e reafirmou o apoio à pré-candidatura de Tebet. Os partidos agora aguardam a decisão do PSDB, que marcou reunião para o dia 2 de junho, a fim de definir se vai apoiar Tebet ou se vai lançar uma candidatura própria. As posições de MDB e cidadania foram reforçadas um dia após o ex-governador de São Paulo, João Dória, anunciar sua desistência de disputar as eleições presidenciais como candidato do PSDB ao Palácio do Planalto. Zé Guilherme. Doutor Sebastião, o senhor acha que o PSDB vai lançar o seu candidato, independente de todas essas tratativas de terceira via? É, eu acho que ele lançaria sim se tivesse um nome muito forte, né? Mas ele não tem esse nome, né? Então o, a, a conduta mais lógica é, é partir para uma, uma associação, para uma aliança que já nasce fragmentada, né? porque ela tinha também a União Brasil junto, né? E teria poder de, aglomer, de aglomer, aglutinar mais pessoas, mais partidos. Né? É, a Simone tem. Duas coisas a favor dela, né? três coisas. A primeira delas é que é mulher, mais de metade do eleitorado do Brasil é mulher, apesar de pouco atuante politicamente. Né? A segunda coisa é que ela é uma pessoa muito assertiva, tem uma formação é, sólida no, no, no Legislativo, advogada, se comportou muito bem na CPI da Covid. E a terceira é que ela tem uma baixa rejeição, apesar de que a baixa rejeição também está ligada ao fato dela ser pouco conhecida. Né? Então não dá para saber se ela vai ter alta rejeição quando for conhecida. Imagina-se que não, né? É... Enfim, essa terceira via, é... se é que está nascendo, está nascendo fraca, né? E vamos ver como é que o eleitor vai se comportar, porque, a rigor, a rigor, tirando os bolsonaristas e os lulistas fanáticos, a população em geral está começando agora a saber que tem uma eleição para presidente. A população em geral está preocupada mesmo é com a inflação, com o dinheiro dela que não tá dando mais para chegar no final do mês. Essa que é a maior preocupação da população e é a maior preocupação também do Bolsonaro, porque ele sabe que isso vai ter um impacto muito forte na, na eleição e ele vai perder ou vai deixar de ganhar muitos votos por conta da inflação, que está difícil controlar. Né? Ele acabou de demitir mais um presidente da Petrobras, né? que eu, quando eu fiz a notícia até achei que era que não tinha entendido direito porque o outro acabou de tomar posse tem 40 dias e o que se especula é que ele vai então promover através desse novo presidente que é que é braço direito do Paulo Guedes ele vai então promover uma espécie de congelamento dos preços da, dos combustíveis por um prazo aí de cinco seis meses que é o tempo que ele precisa para chegar e no dia 3 de outubro, ou dia 2 de outubro vai para as eleições presidenciais. Vamos ver o que, que vai acontecer, mas muita água vai rolar ainda, viu, Guilherme? Ah, Doutor Sebastião. Muito bem, Doutor Sebastião Domingues, editor da nossa coluna Na Visão lá do nosso portal spr Mais, participando dessa edição do Jornal Abre Aspas. Doutor Sebastião, muito obrigado pela sua participação aqui hoje. Da última vez que você participou tava frio, hoje deu uma esquentada aí no clima, né? Um bom dia para é. você. Só pra quem tá no sol, né? <laughs> então tá, bom dia para vocês. Até semana que vem. Exatamente, até semana que vem.